Oferecimento Santa Márcia Benefícios, cuidando de você e da sua família. A Prefeitura de Ilhabela começou a capacitar os agentes de saúde. Como? Vou te explicar agora. Os agentes comunitários vão ter novos tablets nas visitas domiciliares. E eles também vão usar um aplicativo para coleta e gerenciamento dos dados de saúde. Por meio desse aplicativo, eles vão poder acompanhar os pacientes, registrar informações e muito mais. O treinamento começou no dia 18 de outubro e vai até o dia 23 de novembro. E você? Estava sabendo desse curso de capacitação? Oferecimento Santa Márcia Benefícios, cuidando de você e da sua família.